pessoas moravam mais nas fazendas, nas roças, do que nas casas da cidade. E aí as pessoas faziam as plantações. Quando plantam as plantinhas, elas crescem. Quando começava a crescer, aí as pessoas faziam a colheita. E a colheita era uma festança, que eles faziam uma fogueira, faziam coisa de milho, pamonha, amendoim, e aí virava uma festa danada de boa. Mas por que será que as pessoas acendiam fogueira? Eu vou contar para vocês. Você já ouviu falar na comadre Nossa Senhora? Nunca ouviu falar? Mãe de Jesus Cristo? Ah, bom. Olha, comadre Nossa Senhora, ela ficou prenha. Vocês sabem o que é prenha? Quando a mulher fica com bucho e tem menino dentro, né? Mas antes dela ficar prenha, ela tinha uma prima, muito amiga dela, comadre, conversava o dia todo, assim, né? Quando se encontravam, porque naquela época não tinha WhatsApp, nem Facebook, nem telefone. E essa prima de Nossa Senhora chamava Isabel. Um dia Isabel estava em casa, e comadre Nossa Senhora também. Aí ela falou assim pro marido dela: ó, Zé, estou pensando um bocado na minha prima Isabel. Será que a mulherzinha tá boa? Eu estou preocupada com ela. Estava querendo fazer uma visita, levar uma matula. Matula é um monte que a gente pega assim um cadinho de lanche, prepara, né? Aí Zé falou: então você vai. Mas naquele tempo não tinha ônibus, não tinha carro, as pessoas viajavam no burrinho. Então Nossa Senhora arrumou os pés na cabeça, preparou as matulinhas dela, ela botou assim um bolinho de milho, né? Aí ela subiu no burrinho, olha. Subiu, né? Aí falou: tchau, Zé, aí ela foi, arrumou o véu e foi. Sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha. Arrumou o véu. Sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha. Arrumou o véu. Chegou na casa da comadre. Comadre Isabel, você tá boa? Tô boa, comadre Nossa Senhora. O problema é que eu tô assim, um pouco enjoada. Tá dando um problema de enjoamento, não sei se é lombriga, se é verme. E eu tô sentindo um trem estranho aqui no meu bucho. Nossa Senhora olhou para Isabel e falou: mulher, você tá grávida, você tá prenha. Olha, que comadre Isabel, já tinha idade, assim, já tava ficando com as ruguinhas, sabe, problema assim de ruga? Então, ela não tinha filho. Ela ficou numa alegria, minha gente, numa felicidade. Não acredito, ó, então você vai ser a madrinha dessa criança. Ai, coisa boa, comadre, ai, boa demais, né? Ai, beleza. Mas, comadre, como é que eu vou saber o dia que minha fiada vai nascer? Aí não tinha WhatsApp, né, minha gente? Não tinha Facebook. Aí ela pensou: ó, chá comigo, comadre. Quando a criança nascer, eu vou juntar os pão tudinho aqui da fazenda e vou fazer uma fogueira. Mas uma fogueira grande mesmo, uma fogueira com força. E se for um menino, eu vou pôr uma bandeirinha no máximo para você saber. Combinado? Combinado. Aí Nossa Senhora deu tchau, né? Tchau, amor. Olha, beijo. Olha, eu vou levar um pedacinho de bolo de fubá para você. Pegou, né, matulinha, arrumou o ver. Subiu no morrinho dele, ó. Sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha. Aí foi que a comadre chegou em casa, passou 2 meses, 3 meses, 4 meses, 5 meses, 6 meses, 7 meses. Começou a entrar o mês de junho. Nossa Senhora descobriu que estava prendo, o menino Jesus também. E começou a ficar frio. E um dia, minha gente, no dia 24, olha, o mesmo dia de hoje, chega a arrepio de contar a história, olha. Nossa Senhora saiu na janela. Quando ela olhou, minha gente, uma fogueira queimando, lá no alto do morro, bem distante. Meu afilhado nasceu. Uai, será que é afiada? Quando ela olhou, viu a bandeirinha banana e falou: é um menino, meu afilhado João nasceu. E é por isso, minha gente, que todo ano, no dia 24, a gente faz uma fogueira para clarear o nosso coração e encher de esperança. Olha que bonito. Foi assim.